Um lindo dia 21 de setembro, e continuamos as nossas mini lives integrativas com o tema essa semana lareira. E hoje, na quinta-feira, a gente continua o processo. Vou só encostar aqui minha janela pra não ficar um barulhão de fundo, que às vezes passa carro na rua. Então, vamos continuar, né, nessa semana. Quinta-feira, trabalhamos o nosso corpo espiritual, nosso corpo sutil, durante essa semana, durante a jornada das mini lives integrativas, né? A gente vai relaxar mente, coração, corpo físico, com alma, corpo sutil, corpo energético. E é muito interessante quando eu senti, né, intuitivamente de fazer essas lives, e ela veio já meio com com essa configuração, com essa estrutura também. Eu tive a canalização dessa ideia de fazer as lives integrativas no início do ano, em janeiro. Eu estava lá no Retiro Vipassana, e no Retiro Vipassana, que é o retiro de meditação total, em silêncio, você como aluno fazendo o retiro, você não tem espaço para anotar nada, né? E vão vindo muitas ideias, ou que são ideias que perduram, elas ficam. Mas nesse último eu tive um papel diferente nele. Eu fui para servir e eu fui gerente, então eu tinha acesso ao papel e caneta. E daí aconteceu de eu meditando, vir um bolão de ideias, assim, e como você faz um papel mais ativo, né, ali, eu anotei só para não ficar na minha mente, e não fiquei mais pensando nisso, fiquei completamente na meditação. E aí, o que era necessário perdurou, e a ideia aqui, né, ela se desenvolveu. E na vida é assim também. Uma dica que eu dou para as pessoas que eu atendo e repasso para vocês aqui, né? Muitas vezes a gente fica com muita coisa na mente, só pensando. E daí eu sempre recomendo que as pessoas anotem. Anota tarefas, anotem pensamentos, né? O tempo que as pessoas têm de pessoas que fazem psicoterapia comigo, tem comigo, né, ali ao vivo, naquele período, é 1h30, geralmente, às vezes 2 horas, né, por sessão. E daí a gente organiza, né, o emocional, o mental da pessoa, mas você não vai conseguir fazer toda a limpeza de toda a sua vida, de toda a sua bagunça em 1h30, né? A gente se organiza, a gente traz para o essencial, mas não tem como. Então, quando a gente anota, né, traz, expressa aquilo ali, isso dá um alívio, né? E é muito importante essa questão da expressão no dia a dia, né? Eu dou essa recomendação da anotação para organização, mas podem ser também, pode ser um diário, pode ser um desenho, pode ser um poema, e é muito importante. Teve uma frase que eu separei aqui ontem, né, que eu senti de compartilhar hoje aqui, porque a gente tá falando com alma, lareira, lar, né, e já fui falando isso durante as outras lives, mas é bom relembrar que o nosso verdadeiro lar é esse corpo que a gente tá mexendo aqui, o nosso corpo espiritual, a nossa alma, né? E aí, se a frase que eu coloquei aqui, se você mesmo se reprime, como você pode ser o seu lar, né? E essa questão de reprimir emoções, sentimentos, fugir muitas vezes de um incômodo que você tá sentindo ali, né? Isso vem dos nossos traumas, isso vem da forma como a gente foi criado, né? Se a gente sentiu que tinha liberdade para se expressar livremente e não ser punido por isso. Se a gente teve
apoio, né, emocional, e a maioria de nós não teve da maneira como acreditava, né, ser necessário. Porque uma coisa muito importante para falar, né, nossos pais são homens e mulheres comuns, assim como tantos outros homens. E nós também, né, muitas pessoas que eu atendo já são pais, tenho atendido pessoas mais novas que estão chegando a essa casa dos 30, e daí começa também a nascer, né, dentro de muitas pessoas, não digo todas, mas muitas pessoas nessa faixa etária de idade, muitas vezes vem nascendo, né, essa vontade, esse desejo de serem pais também. E aí eu explico, né? Nós vamos ter filhos que também vão fazer terapia, mas a diferença é que eles vão fazer terapia muitas vezes quando tem um pai, uma mãe mais emocionalmente disponível, por outras razões, não pelas mesmas razões que você aí hoje, né, está fazendo a sua terapia, está fazendo o seu processo de autoconhecimento, né? E esse processo da gente parar de se reprimir. Bom dia, Fábio! Quanto tempo! Um abraço, saudade de você. E trazendo essa consciência da gente parar, né, de nos reprimirmos, exige muito autoconhecimento, porque a gente se reprime das mais diversas formas. A gente se coloca numa caixinha das mais diversas formas, porque não é nem sempre consciente. Muitas vezes essa questão da repressão é só simplesmente a gente repetindo um padrão que a gente conheceu ali, dos nossos pais, dos nossos ancestrais, o que foi passado pra gente, né? Muitas vezes, quando a gente pensa, especialmente para os homens, isso é intenso. As pessoas viram e falam assim, não, porque o homem não chora, né? Não é coisa de homem demonstrar sentimentos, coisas assim. E daí, quando o homem começa a se abrir e sentir essas coisas, é muito incômodo. Dá vontade de fugir, né? E para a mulher também. Para a mulher, a gente tem diversas regrinhas, né, na sociedade. Sem dar spoiler, mas para quem assistiu o filme da Barbie, que eu achei um filme fantástico, que fala muito sobre essa questão. Pra mulher, se você é muito santinha, é muito santinha. Se é muito do mundo, é muito promíscua. E daí nunca nada tá bom o suficiente. E daí todas essas pressões societárias, né? Do homem precisa de ser assim, a mulher precisa ser assim. Isso tudo vai trazendo muita confusão. Isso tudo vai colocando um peso excessivo na nossa lareira interna, né? E daí, antes de vir aqui, eu sumiu, né? O meu livro do Oráculo da Deusa, talvez eu encontre em algum momento, talvez não, né? A vida é assim. E eu tava lendo, antes de iniciar aqui, né, a live, algumas coisas que tem pessoas na internet que postam partes, né, das mensagens do Oráculo da Deusa. E a carta dessa semana é lareira, lar, né? E a lareira eu achei muito interessante que tava relacionada a essa parte, nosso terceiro chakra. O nosso terceiro chakra, que é o centro energético, ele fica um pouquinho acima do nosso umbigo, né? É uma região, se você bater, ó, até o meu nesse instante, eu batendo dá uma dorzinha, porque ele é o chakra relacionado ao nosso fogo interno. Ele é o chakra relacionado à transformação. Ele tá próximo ali, né, do nosso estômago. Quando a gente digere, né, o alimento, é um fogo. Aqueles elementos químicos, né, eles são do elemento fogo. É o elemento da transformação. E quando a gente coloca muito fogo, a gente também tem, né, o que é a gastrite para muitas pessoas, essas dores de estômago. É muito fogo e pouca comida, pouca coisa colocando ali. E tem o outro extremo também, pessoas que têm
dificuldade da digestão podem ser vários fatores, tá? Trazendo um geralzinho mais simplista aqui. Muitas vezes, ou é o seu fogo que tá baixo, que é muito importante a gente aumentar, né? Quanto pode ser também questão com água, né? É pouca água ali, a água também ajuda na digestão. Pouca emoção, a emoção não circulando, né? Então a gente tá sempre trabalhando esses elementos da natureza, porque nós temos também esses elementos da natureza no nosso corpo, né? No nosso corpo físico. Mas existe ainda um fogo que é mais sutil, que não é um fogo físico, né? Um fogo igual ali da fogueira, do fogão que a gente acende. É o fogo espiritual. E é sobre ele que eu falo um pouquinho hoje, porque o nosso tema é lareira, lar, né? E se a gente tá com a nossa lareira, o nosso fogo espiritual, muitas vezes a gente sentindo uma desconexão com o nosso propósito de vida, uma desconexão nos nossos relacionamentos, uma sensação de, eu não sei se eu consigo, e eu não sei nem se eu quero, né? Muitas vezes é essa lareira que tá precisando de um foguinho, tá precisando dessa relembrança desse fogo espiritual, desse sutil, conforme, né? Eu tava falando agora há pouquinho sobre a gente se reprimir. Conforme a gente se reprime, a gente vai se desconectando, tanto das coisas do mundo, quanto das coisas eternas, das coisas filosóficas. E daí é importantíssimo que a gente tenha uma lareira, que a gente tenha esse fogo quentinho dentro do nosso lar, para a gente se sentir em casa, para a gente se sentir que é o nosso lar, né? É igual a gente pensar numa casa, né, literal, um espaço muito gelado, como você vai se sentir confortável naquele espaço, né? Então, a gente precisa, com alma, trazer esse fogo, trazer essa energia para que nossa casa, nosso lar seja aconchegante, seja um espaço onde a gente quer, né? E essa questão de reprimir, né? Toda vez que a gente reprime, é como se a gente jogasse uma água gelada assim em nós mesmos, né? Não, você tá errado, não, você. E às vezes essa reprimenda vem de outras pessoas. E trazer uma consciência, tá? Porque daí a gente pensa, nossa, as outras pessoas me reprimem, então eu vou ter raiva delas. Assim como eu tava falando, que a gente se reprime por toda uma situação de vida, as pessoas que vêm e nos reprimem é porque elas internamente são mais reprimidas ainda. E daí a gente só entrega pro mundo, né? Consciente ou inconscientemente, aquilo que a gente acredita que a gente tem. Então, uma pessoa que reprime as outras, que fica criticando, falando, pode ter certeza que a voz crítica interna dela é bem mais ferrenha. Então, ao invés de a gente ter raiva, né, dessas pessoas, claro que quando a pessoa tá nos criticando excessivamente, fazendo esse movimento, a gente precisa também se posicionar. Olha, você vai até aqui. Daqui pra cá, eu entendo, né? Mas até daqui pra cá eu vou proteger minha energia, eu vou proteger minha lareira. E pronto, você se posiciona, né? Mas não com raiva dessa pessoa, porque ela só tá reproduzindo o que tem ali, né? E é difícil, mas a gente vai conseguindo dia a dia, né? Com a proteção da nossa lareira, a gente vai conseguindo também se posicionar, tomar atitudes mais intensas quando são necessárias. E atitudes intensas são posicionamentos. Olha, até aqui você chega, daqui pra cá, não, né? E vamos agora então para nosso ritual relacionado ao nosso corpo espiritual, o nosso corpo sutil, que a gente está falando hoje, para que a gente trabalhe esse tema, lareira e lar.
Então, o que eu vou pedir para você fazer agora, você que está aqui, sintonizado, nesse instante comigo, nesse instante com você, vamos fechar os olhos. Se a gente no espaço onde você estiver, se puder sentar-se, se estiver deitado, tudo bem. Se estiver em pé, tudo bem. Mas por um instante, pare, se permita. A vida já tem tanto movimento, tanto ter que fazer. Agora, só por agora, poucos minutinhos, é o seu instante de parar e sentir, parar e transformar. Então, feche os olhos, inspira pelo nariz, expira pela boca, inspira pelo nariz, expira pela boca, e outra vez, inspirando pelo nariz, soltando pela boca, e vamos trazendo uma energia branca a todo o redor do nosso corpo. Essa energia branca vai ao redor do nosso corpo, protegendo a nossa cabeça, ombros, pescoço, braços, mãos, dedos. Essa energia branca vai protegendo todo o nosso tórax, costas, protegendo nossa cintura, protegendo as nossas pernas, protegendo os nossos pés. Lindo dia, Mariana! Eu convido você a fechar os olhos e vamos continuando a nossa guiança com os olhos fechados, com uma energia branca ao redor e no interior de todo o nosso corpo. Nesse espaço, com energia branca, nós vamos relaxando todo o nosso corpo, adentrando esse espaço em paz, esse espaço de tranquilidade. E nesse espaço, a gente vai se conectando com o centro do nosso corpo, um pouco acima da região do nosso umbigo. A gente imagina agora uma lareira que a gente vai trazendo uma tábua, vai trazendo madeiras e vai colocando nessa lareira, no centro do nosso corpo, madeiras, e as nossas mãos sutis, elas se direcionam, elas apontam em direção a essa madeira e com o poder do fogo que sai de nossas próprias mãos, nós acendemos essa lareira interior, lembrando que no campo da imaginação tudo é possível. Então, as nossas mãos vão aquecendo esse fogo, acendendo essa lareira, e através dessa lareira, agora a gente começa a trazer para jogar, para digerir nesse fogo tudo o que tem atrapalhado nós estarmos dentro do nosso lar. Jogamos indecisões, jogamos medo, angústias, raivas. Vamos jogando essas situações nessa lareira. Vamos jogando tristeza, falta de auto-amor. Vamos jogando
preocupações com o futuro, vamos jogando ansiedade, vamos jogando depressão, tristeza, vamos jogando nessa lareira tudo aquilo que a gente tem tido dificuldade, tem tropeçado na nossa casa interna, para que se torne aconchegante. E após jogar essas sensações, esses sentimentos, essas situações, jogamos também situações que estamos tendo dificuldade nessa lareira, para que o fogo ajude a transformar tudo isso. Pois nada se perde, tudo se transforma. Quando a gente aprende com cada uma das emoções, com cada uma das situações, nada é em vão. Então, com esses olhos fechados, com essa entrega para essa lareira interna que fica acima do nosso umbigo, agora a gente vai trazer ervas, flores. Pensa numa flor que você gosta do cheiro. Pode ser que seja lavanda, pode ser que seja rosa, pode ser que seja margarida. Seja a flor que for, a flor que você sentir necessidade, que você sentir que gosta desse cheiro. Você fecha os olhos e entrega essa flor para esse seu fogo interno. E entregando essa flor com muito amor e reverência, ela passa a perfumar todo o seu interior. Ela passa a transformar esse lar num espaço mais cheiroso. E essa flor que veio nesse instante para você queimar e trazer o seu cheiro ao ar, ela vai trazer qualidades para o seu lar interno, qualidades para o seu dia e para a sua semana, para que, através desse fogo, você continue a sua jornada. Continuar a nossa jornada não quer dizer que não vai ter incômodo, não quer dizer que não vai ter medo, tristeza, raiva, sensação de rejeição ou abandono, mas quer dizer que a gente entrega isso para essa fogueira e nesse instante a gente escolhe, só por esse instante, fazer de nós mesmos o nosso lar. E gentilmente, com esse fogo interno que vai cobrindo todas as camadas do seu corpo físico, vai cobrindo todas as camadas do seu corpo emocional, do seu corpo mental e te conecta com esse corpo sutil. A partir de todas essas camadas, a gente vai se espreguiçando, retornando pro aqui e pro agora, abrindo os olhos, deixando que essa energia do fogo que vem da lareira haja sobre todos os nossos corpos e ilumine o nosso dia. Bom, é isso por hoje. Desejo um lindo dia para nós e amanhã temos a nossa última mini live da semana, a Emocionar-te. Vamos trabalhar o tema lareira através das emoções, através da arte. Um beijo, um grande abraço e até amanhã.